I'm sorry that you will be forced to listen to Vocês serão forçados a ouvir ao inglês, alguém falando inglês de novo depois desses dois dias tão longos. Já pode dizer boa noite? Muito obrigada a todos vocês por seu comprometimento, seu interesse nessa jornada tão rica, nesses dois dias de tanto conteúdo, tanta discussão, reflexão, networking e comprometimento, ou melhor, renovação desse comprometimento, que é uma coisa muito importante. Em 10 minutinhos, vou tentar lhes dar um pouco do que fazemos. Como vocês se lembrarão, quando o Eduardo abriu esse simpósio ontem de manhã, parece que foi uma semana atrás, não sei para vocês, mas para mim, parece que foi uma semana atrás, foram tantas discussões intensas, e nós começamos com perguntas. Por que estamos falando sobre famílias e pais e mães? O que torna esse tópico um tópico tão importante para nós, que nos preocupamos com o desenvolvimento das crianças na primeira infância e com o bem-estar das nossas crianças? Aprendemos muitas coisas. E gostaria também de dizer às pessoas que fizeram a ilustração, um trabalho extraordinário. As famílias realmente têm uma importância fundamental. As famílias têm a ver com adultos e crianças juntos. Vamos chamar de multigeração, de duas gerações, uma casa, adultos e crianças juntos. Precisamos fazer isso juntos. E se trata aqui de ter relacionamentos seguros. Falamos aqui de violência, de instabilidade. Falamos aqui de segurança, estabilidade. Houve muitos comentários sobre os desafios da pobreza. A pobreza traz a incerteza de quando as coisas virão. A estabilidade tem a ver com esse sentido de que você pode esperar por alguma coisa. Existe uma ordem das coisas. Então, acho que todos nós vamos levar isso conosco no nosso trabalho, quando falarmos sobre isso. Essa ideia dos relacionamentos responsivos. Também falamos sobre a maneira como tudo isso está inserido na família. Mas as famílias não fazem isso sozinhas. Ninguém pode fazer isso sozinho. É preciso também que se compreenda quais são os recursos da comunidade que estão aí à volta das famílias, para que as famílias possam construir as bases sólidas para seus filhos. E depois temos também um ambiente onde há políticas. E essas políticas estão avançando no Brasil. Então, só alguns elementos desses três níveis que, acredito, poderão nos dar alguns pilares em volta dos quais podemos continuar a pensar em desenhar as nossas políticas e programas, todo o nosso trabalho nesses três níveis. Falamos muito sobre a necessidade de ter serviços integrados. As crianças são complicadas, não são só uma questão para o setor de saúde, o setor de educação, o setor de assistência social. Precisamos ter oportunidades de emprego e educação para os adultos. E tempo. O tempo é um recurso crucial, não apenas nas famílias, mas nas comunidades. Que tipo de tempo temos aí na comunidade para que esse trabalho possa acontecer? A ideia da estabilidade econômica e da previsibilidade. E depois sistemas fortes, robustos. O Maurício falou sobre o progresso tremendo que aconteceu por conta do Bolsa Família e outros programas, mas sobretudo os sistemas que existem nessas áreas e que oferecem esse alicerce. E depois, como podemos coordenar os arcabouços de políticas para a família e para as crianças nos três níveis de governo e nesses três níveis, família, recursos da comunidade e políticas. E depois, redes de advocacy.
Como é que nós podemos trabalhar para manter essas redes e para fazer avançar essas questões? E, finalmente, não apenas para as famílias e para os pais, mas para os formuladores de política e a comunidade. Que tipo de informação, habilidades e ferramentas são oferecidas ou estão disponíveis para trabalhar nesse ecossistema? Em última análise, é isto aqui que a gente quer. Eu gosto dessa versão, daquele mapa cósmico, daquele mapa da rede neural. A gente não fala muito de amor, né? Os pesquisadores e tudo. É uma conexão entre tudo isso. Tudo isso tem que estar interligado de maneira a oferecer suporte, apoio, a não culpabilizar as pessoas e de modo que se possa criar uma rede de apoio, de incentivo e de possibilidades para as famílias e as crianças no Brasil, nos Estados Unidos e no mundo todo. É daqui que aqueles de nós que somos parceiros no Núcleo de Ciência pela Infância, é isso que nós estamos celebrando informalmente. Aqui celebramos a conclusão dos primeiros 3 anos da iniciativa do NCPI. Nos comprometemos a trabalhar juntos por 3 anos para saber como as coisas iam andar, e andaram bem. Estamos muito empolgados. E estamos avançando para mais 3 anos e muitos mais. E da riqueza dessa conversa que aqui aconteceu nesses 2 dias, e depois quando voltarmos para as nossas organizações, nas nossas iniciativas, nós precisamos pensar em como é que podemos nos concentrar nas capacidades e nos recursos necessários aos adultos, às famílias e às comunidades para assegurar que criamos resultados muito melhores para as nossas crianças e para as próximas gerações. Agora passamos para a fase 2, e é isso que nós queremos fazer, e queremos que vocês sejam parte disso e que nos responsabilizem para fazer isso. Quando vocês voltarem no ano que vem, espero que voltem, se nós não relatarmos algum progresso em relação a esta fase 2, vamos ver o que pode acontecer em 1 ano, em 2 anos. Agora nós temos uma oportunidade em todos os níveis, família, comunidade, política, ambientes nacionais. Vocês e pessoas como vocês no país todo, governo, todos estamos prontos para que isso aconteça. Queremos criar um futuro melhor para as crianças e as famílias no Brasil. Muitíssimo obrigada por estarem aqui conosco. E queria só agradecer 3 pessoas, ao pessoal da Fundação Maria Cecília Souto Vidigal, que foi incansável na organização deste simpósio. Agradeço ao Eduardo e à sua equipe. Parece o Oscar, né? Tenho que agradecer mais 5 pessoas. Obrigada às organizações parceiras e aos nossos colegas, o INSPER, o David Rockefeller Center, o NCPI, o pessoal da USP, o pessoal do Sabará e os patrocinadores que permitiram que esse evento acontecesse, a Danone, Itaú e Camargo Correia. E a todos vocês também. Então, agora, vamos lá trabalhar pelas crianças e famílias do Brasil. E até o ano que vem.